O que, que vocês querem ver, Vila Isabel? Samurai, tudo na sua conta. Ai, família, aquele ritmo da primeira fase, tá ligado? Você sabe pra caralho. Eles são máximo respeito, mano. Máximo respeito, aí, bagulho é mais ou menos, mano. Só pra constar, eu vou remar, vou batalhar como MC Vidal. Só que hoje aquele corre até um risco vital. Porque o bagulho é sério, mano, hoje tu passa mal. Você passou boné, você não deu nenhum real. Porque você não deu dinheiro, eu chego sem caô. Que a merda no teu rap, mano, não tem valor. Aí, cê sabe, mano, agora Samurai vai te gastar. Todo ano, mano, todo ano, na moral. Cê tenta vaga, vaga, vaga e só fracassa no final. Cê sabe, mano, agora eu vou chegar a desenvolver. Eu sei que o brasileiro é persistente pra caralho, mas você tá ligado que você fica fugido. Você já passou do nível de persistência, não percebeu que isso é um merda, já era pra ter desistido. Construção de rima, cê vê que eu pego na rima, na matéria-prima. Eu pego um beat no flow, encaixo, boto um ataque. Você fica de cara, fala, mano, ele é craque. Aí cê vê bagulho, eu chego tranquilão. Eu vou chegar agora, China, improvisação. Sabe que eu vou ganhar aqui nessa sessão. Que nacional sem samurai, que nem Juba sem leão. Então, 45 segundos, tudo na sua conta. E o que, que vocês querem ver? Yo, em geral, família, naquele naipe, mano. Quem estiver sentindo a vontade, mano. Naquele naipe, mano. Sangue! Ó, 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 ó. Você falou de vital, vai ser chato como comício. Vou te aposentar, volta pro período medieval, sou vitalício. Entendeu? Então eu vou pra eternidade. Isso é um conceito, então te mostra aqui habilidade. Você quer justificar meu valor? Olha o recado. Então você vai trampar num caixa de supermercado. Você fala aqui de valor, mano, eleva seu nível. Te digo por obsequio, por favor. Por amor eu faço rap. Então parceiro, independente de qual for teu CEP, você falou que é leão, veja só que é na moral. Vida céu, eu sou vital, eu sou demais pro seu quintal. Então vai ser aqui, na rima que é eficaz. Se eu falar que eu sou persistente, isso é certo. Se todo mundo desistisse, nada nunca ia ser inventado ou descoberto. Então, você continua 45 segundos. A batalha tá pegando fogo, com essa energia. Sangue, sangue, sangue. Naipe, mano, tudo de improviso, tio. Ó. Yau, yau. Aí, é samurai, te quebro na punchline. É trem off, você é divo de internet e aqui tá offline. Entendeu? Veja só, seu idiota. Levanta, roube, hashtag, hoje vai ser sua derrota. Entendeu? Parte que é avante. Eu sei que parceira que você é meu semelhante. Mas veja só que explico no repente. Samurai MC, não se faz guerreiros, mano, como antigamente. Fazendo trocadilho, parceiro, com horário. Então, cê vai ganhar consideração. Acho que cê tá maluco, não tem um dos dois não. Então, veja só, é no palanque de esculacha em Vila Isabel, como eu fiz contigo no tanque. Pode que é parceiro que não falo de assunto. Não falo de assunto, é na consideração. Sua atitude aqui nessa dia, na moral, tá perdigão. Samurai, 45 segundos. No mesmo ritmo, Vila Isabel. Improviso, energia, como de improviso, caralho. Aí, Vidão, na moral, esperava, sinceramente, na moral, então, aí. Aí, aí, pega a visão da rima, então, só resposta, ó. Ele disse, não se faz guerreiro como antigamente. Eu rima mesmo, tá se olhando no espelho, tá falando de si mesmo. Eu vou chegar agora e faço a improvisação. Vou ganhar da tua panela e ganhar de tu, moleque. Se não aprender agora, desiste de fazer rap. Você sabe, mano, agora samurai vai te travar. Você não usa Axe, caixa de supermercado. Sem valor, nós passa com uma amostra grátis. Eu chamo o vilão, eu vou chegando agora, gasto na improvisação. Cê é leão de
de marco, meu quintal, essa verdade não é sua. Leão demais o caralho, meu quintal, porra da rua. Tá bom no segundo round, moleque, eu patrocínio. Sou tipo Racionais, pra travar teu raciocínio. Mano, prevalecido, se seu contrato é vitalício, assinou depois de tá vencido. Jurados! Rapaziada, a galera vai ter a sua decisão também. Negra Rê, por favor. Eu sei que o espetáculo é lindo, vocês querem mais. Quando o MC é bom, a gente quer mais mesmo. Sejamos justos com nossos votos. Eu voto no Samurai. Enquanto, Samurai, beleza, por favor. Até a resposta do Samurai no segundo round, o Vidal tava levando vantagem, principalmente porque ele também respondeu o primeiro round do Samurai. Então pra mim a batalha vale o terceiro. Beleza, agora vocês decidem. MC Vida, faz as honras aí. Quem acha que o Vidal vai pra próxima fase? Levanta a mão e faz muito barulho. Quem acha que foi meu mano Samurai? Levanta a mão e faz barulho. Calma. Quem acha, mano, tá do meu lado direito? Rapaziada, o respeito é a regra 1. O respeito é a regra 1, tá ligado? Então, rapaziada, quem acha que é o Vidal, o vencedor dessa batalha, levanta a mão e faz barulho. Quem acha que é o Samurai, o vencedor dessa batalha, levanta a mão e faz barulho. Samurai, você tá na próxima fase.